Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Bruno do canal do Madruguedes e hoje nós vamos fazer uma gameplay com a Grace Gamer. Isso galera, jogando com inscritos, tá? Aqui no canal. Então hoje a gente vai fazer um vídeo especial aqui pra vocês. Bora lá, hein? Eu acho que isso daqui é de fazer aqui. O drift lá, né? É aquela coisa. Isso aí, isso aqui é tudo drift, vamos lá. Eu não sei fazer nada. Você corre e aí você aperta a letra Q, freio de mão, né? Pra puxar e dar a derrapada. Aí você tem que fazer o quê? Você tem que acertar esses negocinhos amarelos. Eu consigo fazer mesmo? Ixi, Maria. Errou! Uma cambalhota. É pra dar volta. A volta que é. Essas rodinhas. Isso, nessas rodinhas verdes você tem que dar a volta. Ele vai enchendo em cima, no meio da tela, vai aparecer um negócio chamado Dunnage. Já completou? Errou! A Olivia tá online. Vou ver com ele se ele quer jogar com ele. Ele pode jogar com a gente. Eu já perdi mesmo? Tá desistindo fácil, não desiste não. Errou! Aproveita pra treinar. Eu não sei fazer. Conquista pro level 6, 300 fãs. E aí, vai pra mais uma? Vamos. E aí, faz tempo que você começou seu canal? Não muito. O que, que você gosta de jogar mais? Eu gosto de jogar. Agora eu vou começar uma onda de entretenimento. Porque eu combinei num vídeo que eu tava jogando. Isso é a destruição. Ah, entendi. Aí esse vídeo foi de Gold Simulator. Go! Até os amigos do meu irmão, eles gostaram mais por causa da zoeira que meu pai botou. Bora lá. A zoeira que meu pai botou, eles acharam que foi tudo eu. Aham. Aí eles gostaram lá. Aí nesse vídeo, eu combinei que ia passar duas semanas inteiras fazendo um vídeo de vida. Entendi. Ah, não consigo pegar. Ah. É boa nesse aqui, hein? Volta aqui. Só tô fugindo. Errou! Eu tô destruindo meu carro sozinho. Ai! Não! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Concentra, concentra. Ah, tem que bater, tem que bater. Ai, errei. Puxei o botão errado. Puxei o freio de mão. Ela bateu. Ah. Consegui uma conquista.
Quase. Nossa. Tava dirigindo. Muito. Tava dirigindo. Não tava. Ah, mas peraí, quem que tava dirigindo aquele carro? Na hora que eu tô batendo, eu perco. Ai! Quase! Não é justo! Eu vou perdendo meu canal! Ó! Ganhei! Já tá viciada nisso aqui! Você encontra canecas térmicas, adesivos e camisetas estampadas da sua distribuição Linux favorita e muito mais na Jill Store. Acesse www.jillstore.com.br. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu gostei, deixa seu comentário aí embaixo. Se você quer ver mais vídeos com inscritos, se você é inscrito e quer participar comigo, deixa seu comentário aí que eu vou falar quais jogos eu tenho e a gente pode jogar aí online, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal da Grace Gamer, tá? Ele vai estar aqui na descrição também. Se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal para ter mais informação dos novos vídeos que vai estar saindo aqui no canal. Também se inscreva lá na entrada do meu canal, na primeira página do canal, tem os canais que eu recomendo ali, né? Então se inscreva naqueles canais também, que são muito bons, galera. É isso, vou ficando por aqui, valeu e fui!